Roosevelt Potter aqui na área de novo, no jogo Monster Hunter World, né? Encarando aqui Kirin solo no arco, né? Esse vídeo aqui é pro nosso queridão aí, Hunter Killer, galera, é Hunter Killer que aparece aí no canal dizendo que eu faço as builds, não testo, que não sei o que, mas é aquilo. Se ele fosse inscrito no canal, ele ia ver que as builds são testadas ao vivo, em live, galera. Mas eu tô pondo aqui, né? Só pro camaradinha, né? Parar de falar, né? Então, vambora, galera. É isso aí. Vamos que vamos encarar o Kirinzinho ali. Kirinzinho aguerrido. Aí, com a buildzinha de arco. Esperar o bichinho aparecer aqui. Oxi, marca aí. Tá bom, vou esperar ele abrir, não quer marcar. Pronto. E vambora, galera. Vamos esperar o bichinho aparecer aqui.
Por que que você estourou o negocinho, mano? Eu tô gritando testar lá em cima, que doideira. É isso aí, galera. Bora. Nem peguei barril. Barril explosivo? Não, peguei. Não, nem peguei barril, galera. Vai sem barril mesmo. Vai chegar aqui, já vai tomar uma. Galera, tá aí vídeo aí destinado aí, né, ao queridão aí Hunter Killer, né, que tá falando aí coisas sem fundamento, que eu não testo builds, que não sei o quê, mas é aquilo, se fosse inscrito no canal, viria que essa mesma build eu testei numa live no canal, galera. Então tá aí pra calar, né, a boca, né, galera? Tá aí pra calar a boca aí do cidadão. Tá aí. Pra calar a boca do cidadão. E olha que eu testei no Kirin AT. Isso é aguerrido, hein? Foi no AT. Felizmente o AT não tá aqui, né? É uma pena. Uma pena. Então é isso, galera. Vou postar mais videozinho aí também. Especialmente para esse camarada, né? Aí o Hunter Kill. E valeu, galera. E até o próximo.